Bom, e aí você vê então a segunda forma de expressar a concentração de uma solução, que é a concentração em quantidade de matéria. Então, olha só, concentração em quantidade de matéria, que também antigamente era referida como concentração molar, porque lembrando que quantidade de matéria é mol, ou molaridade, tá? Molaridade, tá? Com R, tá? Bom. Esses dois nomes aqui estão em desuso, tendem ao desuso, mas é normal em laboratórios a gente usar sempre os termos molaridade e concentração molar. Mas o nome mais adequado é concentração em quantidade de matéria. O que é concentração em quantidade de matéria? Bom, Lucas, eu sei que quantidade de matéria é mol, porque eu já dei uma aula disso e eu lembro disso, porque eu tenho boa memória. Tá, então a concentração molar, ou em quantidade de matéria, ele é o quê? É o número de mols, então N é o número de mols de quem? Ah, Lucas, se tem um, é do soluto. Tu lembra que toda vez que tem um, é o soluto. Então, a concentração molar, que é esse M todo bonito aqui, que eu tentei fazer bonito, mas não ficou muito, mas enfim. E que é esse M aqui, ele é o número de mols do soluto pelo volume, logicamente, da solução. Porque senão tem nada escrito embaixo da solução, tá? A gente pode também abrir essa fórmula, digamos que rearranjar esta fórmula. E falar o seguinte, que a concentração molar, ela é igual à massa de quem? Do soluto. Então, a massa do 1, lembra que 1 é soluto, pela massa molar, logicamente, desse soluto, vezes o volume. Isso daqui é uma derivação dessa fórmula, tá? Essa fórmula, na verdade, a gente obtém a partir desta, tá? Bom, Lucas, a concentração comum era em gramas por litro. E aqui? Aqui vai ser em mol por litro. Ou esse M grandão aqui, que nós chamamos de molar. Que também, assim, não é tão recomendado. Mas, enfim. Então, lembrem que quando eu falo a resposta, por exemplo, ela vai ser 5 mol por litro ou 5 molar. Esse molar ou mol por litro dá no mesmo, tanto faz. Beleza? Vamos ver então um exercício de como aplicar isso. Olha só. Com o objetivo de diminuir a incidência de cáries na população, em muitas cidades adiciona-se fluoreto de sódio à água distribuída pelas estações de tratamento, de modo a obter uma concentração de 2 vezes 10 a menos 5 mols por litro. Bom, com base neste valor e dadas as massas molares em gramas por mol do flúor e do sódio, podemos dizer que a massa do sal contida em 500 ml de solução é. Então vamos lá. Então a concentração molar é de 2,0 vezes 10 a menos 5 mol por litro. Tá? Ah, Lucas, aquele deu mol vezes L a menos 1. Mol vezes litro a menos 1 é a mesma coisa que mols por litro. Isso aqui é a mesma coisa que mol vezes litro a menos 1. Tanto faz. Seria um outro modo de expressar. Ele falou isso. Aí ele falou também, ele deu as massas molares do flúor e do sódio. Quem é o fluoreto de sódio? O fluoreto de sódio é quem? O NaF. Qual que é a massa do Na? Olha aí no exercício. A massa do Na é 23 e a do flúor é 19. Portanto, a do fluoreto de sódio é 42 gramas por mol. E o volume dessa solução, ele disse que é 500 ml, ou 0,5 litros, porque nós vamos ter que usar na unidade, no sistema internacional, litros, tá? É só fazer aquela relação, 1.000 ml é 1 litro, 500 ml vai dar meio litro, 0,5 litros, que é a mesma coisa. Então, olha só. É o que eu falei, dependendo da fórmula que você usar, você pode ter problemas na vida. Mas a nossa aula é sobre soluções, não é sobre problemas. Então vamos lá. A gente tem que dar uma solução para o problema. Olha que trocadilho sensacional. Uma porcaria. Olha só. Aí sabe o quê? Que a massa molar, ela é igual à massa do soluto pela massa molar vezes o volume da solução. Vamos lá. Vamos lá, não. A gente vai fazer aqui mesmo o exercício. Então veja bem. Qual que é a massa molar? Tá aqui, Lucas. 2 vezes 10 a menos 5. Qual que é a massa? Oh, é justamente a pergunta do exercício, então deixa aí. Qual é a massa molar? 42 gramas por mol. Qual que é o volume? 0,5. Então isso aqui vai dar o quê?
M1 é igual a 2 vezes 10 a menos 5. Está dividindo? Passa multiplicando. Vezes 42 vezes 0,5. Isso daqui vai dar que a massa de soluto, a massa de fluoreto de sódio distribuída nessa água, é igual à letra C, olha aí. 4,2 vezes 10 a menos 4. 4,2 vezes 10 a menos 4 gramas de fluoreto de sódio. Beleza? Super tranquilo, desde que você use essa fórmula. Se você usar outra fórmula, você vai conseguir fazer também. Só que vai ter um pouco mais de trabalho, porque vai ter uma segunda etapa. Por isso eu aconselho que essa fórmula é bem útil pra gente. E muitos materiais didáticos não trazem. Então anota aí, não esquece, escreve na parede do seu quarto, né? Pai e mamãe não vê. Beleza? Bom, o próximo modo de expressar uma concentração é usando o título e porcentagem. Ah, Lucas, título eu aprendi com a Mariana. Tá, mas aquele título é chato. Título de redação é uma coisa, não gosto. Eu gosto de título de química. Lógico, né? Eu vou valorizar o que eu faço, né? A Mariana que valorize ela, tá? Então, olha só, o título da química, ele é bem mais legal. O que que é título? Título é a massa do soluto pela massa da solução. É uma mera divisão da massa do soluto pela massa da solução. Isso se for um título, que é essa letra super bonita aqui, que ficou feia, mas que deveria ser bonita, que é o título em massa. Também existe o título em volume, que seria o quê? O volume do soluto pelo volume da solução. Então, o título é sempre o quê? É alguma coisa do soluto pelo alguma coisa da solução. Ou volume do soluto pelo volume da solução, ou massa do soluto pela massa da solução. E é possível converter o título em porcentagem. Para transformar o título em porcentagem, eu faço vezes 100. Para sair da porcentagem e voltar para o título, eu faço dividido por 100. Bom, e agora vai uma dica para vocês. Não que a aula não tenha de nenhuma dica, mais uma, né? Quer dizer, olha só, existe uma fórmula muito importante para vocês que resolve muitos problemas do vestibular e que nem em todo lugar vocês vão encontrar. Então marquem aí, ó. Existe uma fórmula que diz que a concentração comum é igual a massa molar vezes a concentração molar, que também é igual a 1.000 vezes a densidade vezes o título. Nossa, Lucas, é assim, ó. Concentração comum é o quê? Esquece isso daqui primeiro, ó. Esquece essa parte aqui. Concentração comum é igual massa molar vezes molaridade, que também é igual a 1.000 vezes D vezes 1.000 vezes a densidade vezes o título. Este é uma famosa frase, que eu considero famoso, né? Não sei você. Que é, cuidado, mamãe, ó, mamãe mandou 1.000 demônios trabalharem. Tá? Então, aí ajuda vocês lembrarem. Cuidado, mamãe mandou 1.000 demônios trabalharem. Existem mães e mães, né? Minha mãe não faria isso. Então, ok, eu acho, né? Não sei também, não sei. Bom, vamos fazer o um exercício para ver como cai isso. Então, olha só. O soro fisiológico é uma solução aquosa que contém 0,9% em massa de NaCl. Para preparar 200 ml dessa solução, a quantidade necessária de NaCl é de aproximadamente. Então, olha só, vamos lá. O cara falou que a porcentagem era quanto? De NaCl, 0,9%. Para sair da porcentagem e ir para o título, é só dividir por 100, lembra? Quando a gente cata a porcentagem e divide por 100, a gente transforma em título. Então vai ficar que o título é igual a 0,009, porque 0,9 dividido por 100, 0,009. Ele fala que o volume da solução é igual a 200 ml. E a gente sabe que título é igual, nesse caso, por exemplo, o volume do soluto pelo volume da solução, que foi aquela que acabei de falar agora. Qual que é o título? 0,009. Qual que é o volume do soluto? É o que eu quero saber, eu não sei. Qual que é o volume da solução? 200. Então vai dar que o volume do soluto é igual a 0,009 vezes 200. Isso daqui vai dar 1,8, tá? ml. Então já achei agora o volume do soluto a partir da fórmula do título. Então o volume do soluto é igual a 1,8. Então daqui a gente já extrai outra informação. Se eu tenho então volume da solução do soluto, tá? Beleza? Vamos lá então. Então, olha só.
Aí, o que que vocês vão ter que fazer? Ele pergunta assim, ó. 99% em massa de NaCl para preparar 200 ml de solução. A quantidade necessária de NaCl é de aproximadamente. Então, olha só. A gente tem que usar aquela fórmula que diz o seguinte. Cuidado. Mamãe mandou 1.000 demônios trabalharem. Então, cuidado. Mamãe mandou igual a 1.000 demônios trabalharem. Primeira coisa que a gente tem que achar é o quê? A concentração comum. Isso aqui a gente nem vai usar agora. Então esquece. Vai ficar o quê? 1.000 demônios. A densidade, vocês têm aí um dado extra no exercício, que é para considerar a densidade do soro fisiológico como 1, vezes o título, que é de 0,009. Isso aqui vai dar uma concentração comum de 9 gramas por litro. Beleza? Bom, beleza, Lucas. Achei então a partir dessa fórmula. Lembra dessa fórmula? Cuidado, mamãe mandou 1.000 demônios trabalharem, tá? Eu não usei mamãe mandou, não tinha esses dados, então eu posso excluir porque são dois iguais. Então eu tirei isso daqui, ó. Era cuidado igual, mamãe mandou igual, 1.000 demônios trabalharem. Eu usei o começo e o fim e achei essa concentração. Só que ele não pede isso, ele pede a verdade, olha aí. A quantidade necessária de NaCl é de aproximadamente. Então ele quer saber a quantidade de NaCl. Então vamos lá. Eu sei que a concentração comum é igual à massa do soluto, que é o número 1, pelo volume da solução, tá? Quem que é o soluto? É o NaCl, não é? Então o soluto é o NaCl. É justamente a pergunta que ele quer saber, a massa de soluto. Então é só vir aqui, ó. Qual a concentração comum? 9 gramas por litro. Isso aqui vai ser igual ao quê? Massa do soluto pelo volume da solução. Só que veja bem, eu tenho que colocar a resposta, o volume tem que estar em litros. Então olha só, o volume da solução eu achei que era 200 ml. Porém, tem que passar para litros, vai dar 0,2 litros. Tá? Isso daqui vai dar que M1 é aproximadamente, já fiz essa conta, isso vai dar aproximadamente 1,8 gramas de NaCl. Então o que a gente fez aqui foi o quê? Primeiro, a partir dos títulos, encontrar os volumes, tá? Aí a gente usou essa fórmula super grandinha, só que parte lá a gente não usa, e encontrou a concentração comum. E a partir da concentração comum, a gente vai para a fórmula da concentração comum e acha a massa de soluto, que é justamente a massa da NaCl, que é o que o cara quer saber, o cara ou ela, né? Não sei quem fez. Beleza?